A relação de Deus com o universo. O Pai Universal tem um objetivo eterno para tudo o que acontece nos universos materiais, intelectuais e espirituais. Objetivo esse que ele realiza continuamente. Deus criou os universos porque quis, de forma livre e independente, e os fez seguindo seu plano perfeito e eterno. Provavelmente só as deidades do paraíso e seus associados mais próximos entendem completamente esse plano eterno de Deus. Mesmo os seres elevados do paraíso têm ideias bem diferentes sobre o que esse propósito eterno das deidades realmente envolve. Podemos supor que a criação do universo central e perfeito de Avona foi um ato de puro prazer divino. Avona pode ser o exemplo inicial para todas as outras criações e o último aprendizado para os peregrinos do tempo que vão para o paraíso. No entanto, essa criação extraordinária provavelmente existe principalmente para o deleite e satisfação dos seus criadores perfeitos e infinitos. O impressionante plano de melhorar os mortais evolutivos e os corpos de finalidade, quando estes chegam ao paraíso, preparando-os para futuras missões ainda não reveladas, parece ser, atualmente, uma das principais atividades nos sete superuniversos e suas várias divisões. Contudo, essa jornada de elevação para tornar espirituais e aprimorar os mortais do tempo e do espaço não é a única tarefa das forças do universo. Na verdade, existem muitos outros objetivos interessantes que preenchem o tempo e direcionam as energias das hostes celestiais. A atitude do Pai para com o universo. Por muitos anos, as pessoas de Urântia entenderam de forma errada como Deus age no mundo. Existe sim uma ação divina em seu mundo, mas ela não é a intervenção material, infantil e aleatória que muitos imaginaram. A ação de Deus envolve o trabalho conjunto de seres celestiais e espíritos divinos que, seguindo as leis do universo, trabalham sem parar para honrar Deus e ajudar no crescimento espiritual dos seus filhos no universo. Vocês não podem elevar suas ideias sobre como Deus interage com as pessoas até perceberem que o objetivo principal do universo é o progresso? Por muitos séculos, a humanidade tem se esforçado para chegar onde está hoje. Durante todos esses anos, a Providência tem implementado um plano de evolução constante. Essa ideia não se opõe ao verdadeiro progresso humano, tanto material quanto espiritual. A Providência de Deus sempre está alinhada com a natureza constante e perfeita do Legislador Supremo. Deus é confiável e todos os seus comandos são justos. Sua lealdade é estabelecida nos céus. Para sempre, ó Senhor, tua palavra permanece firme nos céus. Tua fidelidade se estende por todas as gerações. Tu firmaste a terra e ela continua firme. Ele é um Criador digno de confiança. Não há limites para as forças e personalidades que o Pai pode usar para manter seu propósito e cuidar de suas criaturas. O Deus Eterno é o nosso refúgio e, abaixo de nós, estendem-se os seus braços eternos. Quem mora no esconderijo do Altíssimo descansará à sombra do Todo-Poderoso. Veja, aquele que nos protege não vai dormir, nem tirar um cochilo. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, pois os olhos do Senhor estão voltados para os justos e seus ouvidos estão atentos às suas preces. Deus mantém todas as coisas através do poder da sua palavra. E novos mundos surgem quando ele lança seus filhos pelo espaço e os mundos são formados. Deus não só os cria, mas também os mantém todos. Ele sustenta de forma constante todas as coisas materiais e todos os seres espirituais. Os universos são eternamente estáveis. Há estabilidade mesmo no meio de instabilidades aparentes. Existe uma ordem e segurança por trás das flutuações de energia e dos grandes eventos físicos nos domínios das estrelas. O Pai Universal não se afastou da administração dos universos. Ele não é uma divindade inativa. Se Deus parasse de ser o sustentador permanente de toda a criação,
tudo entraria em colapso imediatamente. Sem Deus, a realidade como a conhecemos não existiria. Neste exato momento, assim como em tempos distantes no passado e no futuro eterno, Deus continua sendo o sustentador. Seu alcance divino abraça o ciclo da eternidade. O universo não funciona como um relógio que é dado corda para depois parar. Tudo está sendo constantemente renovado. O Pai continua distribuindo energia, luz e vida sem cessar. O trabalho de Deus é tão concreto e prático quanto é espiritual. Ele estende o norte sobre o vazio e suspende a terra sobre o nada. Um ser da minha categoria pode perceber a harmonia final e observar uma coordenação profunda e extensa nas atividades cotidianas de administração do universo. Muito do que parece desorganizado e aleatório para a mente mortal revela-se ordenado e construtivo para o meu entendimento. No entanto, mesmo no universo, acontecem muitas coisas que não entendo completamente. Há anos estudo as forças, energias, mentes, estado moroncial, espíritos e personalidades dos universos locais e dos superuniversos, e tenho certa familiaridade com eles. Entendo de maneira geral como essas agências e personalidades funcionam, e estou muito familiarizado com as ações das inteligências espirituais confiáveis do grande universo. Apesar do meu conhecimento sobre os fenômenos dos universos, ainda me deparo com reações cósmicas que não consigo compreender totalmente. Frequentemente me deparo com ocorrências que parecem aleatórias, resultantes da interação entre forças, energias, intelectos e espíritos, que não posso explicar satisfatoriamente. Sinto-me completamente capaz de descrever e analisar os fenômenos que surgem diretamente das ações do Pai Universal, do Filho Eterno, do Espírito Infinito e, em grande parte, da Ilha do Paraíso. O que realmente me espanta é enfrentar o que parece ser a ação de seus coordenados misteriosos, os três absolutos de potencialidade. Esses absolutos parecem ir além da matéria, superar a mente e exceder o espírito. Frequentemente, fico confuso e surpreso com minha incapacidade de entender essas interações complexas que atribuo às presenças e atuações do absoluto inqualificável, do absoluto da deidade e do absoluto universal. Estes absolutos devem ser as entidades ainda não totalmente reveladas no vasto universo, que através dos fenômenos da potência do espaço e de outras funções superúltimas, tornam impossível para físicos, filósofos ou religiosos preverem com certeza como as fontes primárias de força, ideia e espírito reagirão em situações complexas de realidade, envolvendo ajustes supremos e valores últimos. Existe também uma unidade orgânica nos universos do tempo e do espaço que parece sustentar toda a trama dos eventos cósmicos. Essa presença viva do Ser Supremo em evolução, essa imanência do incompleto projetado se manifesta inexplicavelmente, de tempos em tempos, através do que parece ser uma coordenação surpreendentemente precisa de eventos cósmicos aparentemente desconexos. Essa deve ser a função da providência, o domínio do Ser Supremo e do agente conjunto. Estou inclinado a acreditar que é esse controle vasto e geralmente irreconhecível de coordenação e interassociação de todas as fases e formas da atividade universal que gera uma mistura tão variada, tão aparentemente confusa, de fenômenos físicos, mentais, morais e espirituais, que de forma tão clara, trabalham para a glória de Deus e para o bem de homens e anjos. Mas, em um sentido mais amplo, os acidentes aparentes do cosmos são sem dúvida uma parte do drama finito da aventura do tempo e espaço do infinito, na sua eterna manipulação dos absolutos. Deus e a natureza. A natureza pode ser vista, de certa forma,
como a expressão física de Deus. A maneira como Deus age é influenciada e ajustada pelos planos experimentais e pelos modelos evolutivos de um universo local, constelação, sistema ou planeta. Deus opera sob leis firmes e constantes em todo o vasto e crescente universo mestre. No entanto, ele adapta suas ações para ajudar na administração coordenada e equilibrada de cada universo, constelação, sistema, planeta e personalidade, conforme os objetivos e planos locais dos projetos evolutivos em desenvolvimento. Portanto, a natureza, como o ser humano a percebe, é a base que suporta uma divindade que não muda e suas leis que não se alteram. Mas essa base muda, flutua e até sofre transtornos devido às ações locais dos planos, intenções, modelos e condições iniciados e mantidos pelas forças e personalidades do universo local, da constelação, do sistema e dos planetas. Por exemplo, as leis de Deus, como são aplicadas em Nébadon, foram modificadas pelos planos do Filho Criador e do Espírito Criativo desse universo local. Além disso, a aplicação dessas leis também foi afetada pelos erros e rebeliões de alguns seres do seu planeta e do seu sistema planetário de Satânia. A natureza é o resultado, no tempo e no espaço, de dois fatores cósmicos. Primeiro, a imutabilidade, perfeição e retidão da divindade do paraíso. E segundo, os planos experimentais, falhas de execução, erros de rebelião, incompletude de desenvolvimento e imperfeições de sabedoria das criaturas fora do paraíso, dos mais elevados aos mais inferiores. Assim, a natureza carrega a marca de perfeição, uniformidade, imutabilidade, majestade e maravilha vindas da eternidade. Mas em cada universo, planeta e vida individual, essa natureza é alterada, influenciada e por vezes prejudicada pelas ações, erros e deslealdades das criaturas dos sistemas e universos evolutivos. Por isso, a natureza sempre parece instável e caprichosa. Ainda que no fundo seja estável, mas varia conforme as práticas de cada universo local. A natureza é a perfeição do paraíso dividida pela imperfeição, pelo mal e pelo pecado dos universos ainda não completos. Esse resultado expressa tanto do perfeito quanto do parcial, tanto do eterno quanto do temporal. A evolução constante modifica a natureza ao aumentar seu conteúdo de perfeição do paraíso e reduzir o conteúdo de mal, erro e desarmonia na realidade relativa. Deus não está fisicamente presente na natureza ou em qualquer das forças naturais, pois o fenômeno da natureza é o resultado das imperfeições da evolução progressiva e, às vezes, das consequências de rebeliões sobrepostas às leis universais de Deus vindas do paraíso. Como se apresenta em um mundo como Urântia, a natureza nunca pode expressar perfeitamente, representar verdadeiramente ou retratar fielmente um Deus infinito e que tudo sabe. A natureza, em seu mundo, é uma adaptação das leis da perfeição aos planos evolutivos do universo local. É um equívoco adorar a natureza por estar de alguma forma permeada por Deus, pois essa presença é limitada e restrita. A natureza é apenas uma parte do poder universal e, portanto, do poder divino. A natureza também manifesta o inacabado, o incompleto e as construções imperfeitas de um universo experimental em evolução cósmica. Os defeitos aparentes do mundo natural não refletem defeitos no caráter de Deus. As imperfeições observadas são apenas interrupções temporárias inevitáveis na continuidade de um processo infinito. E são justamente essas falhas na continuidade da perfeição que permitem que a mente finita do homem material tenha um vislumbre da realidade divina no tempo e no espaço. As manifestações materiais da divindade parecem imperfeitas para a mente evolutiva do homem porque o homem insiste em ver os fenômenos da natureza apenas com seus olhos naturais, sem a ajuda da mota moroncial ou da revelação, que substitui a mota nos mundos do tempo. Além disso, a natureza está marcada, sua beleza está cicatrizada, suas feições estão danificadas pela rebelião, por comportamentos errôneos e pelo pensamento
pensamento desviado das inúmeras criaturas que fazem parte da natureza, mas que contribuíram para sua desfiguração ao longo do tempo. Não, a natureza não é Deus. A natureza não deve ser adorada. O caráter imutável de Deus. Durante muito tempo, o homem imaginou Deus como um ser semelhante a si mesmo. Deus não sente, nunca sentiu e nunca sentirá rivalidade ou ciúme do homem ou de qualquer outro ser no universo dos universos. Sabendo que o Filho Criador desejava que o homem fosse o ponto alto da criação planetária e que governasse a Terra inteira, quando Deus viu o homem sendo dominado por suas paixões mais baixas e se curvando diante de ídolos de madeira, pedra, ouro e de suas próprias ambições egoístas, essas cenas lamentáveis motivaram Deus e seus filhos a terem um zelo especial e um cuidado pelo homem, mas nunca por rivalidade ou ciúme. O Deus Eterno é incapaz de sentir raiva ou ira da maneira como os humanos experimentam e entendem essas emoções. Esses sentimentos são pequenos e desprezíveis, são indignos até mesmo de serem considerados humanos e muito menos divinos, e são completamente estranhos à natureza perfeita e ao caráter cheio de graça do Pai Universal. Uma das grandes dificuldades que os mortais de Urântia têm para entender Deus vem das consequências de longo alcance da rebelião de Lúcifer e da traição de Caligástia. Nos mundos que não foram prejudicados pelo pecado, as raças evolucionárias conseguem formular conceitos muito melhores do Pai Universal, pois suas ideias são menos distorcidas, confusas e corrompidas. Deus não se arrepende de nada que tenha feito, que faça agora ou que venha a fazer no futuro. Ele é onisciente e onipotente. A sabedoria dos seres humanos vem das tentativas e dos erros da experiência humana. A sabedoria de Deus vem da perfeição completa e ilimitada do seu entendimento universal, infinito e irrestrito. Esse conhecimento antecipado dirige eficazmente sua vontade criadora livre. O Pai Universal nunca age de modo a causar dor ou arrependimento posterior. No entanto, as criaturas com vontade própria, criadas por suas personalidades criadoras nos universos distantes, por suas próprias escolhas infelizes, às vezes provocam sentimentos de tristeza nas personalidades de seus pais criadores. Ainda que o pai não cometa erros, não tenha arrependimentos ou sinta pesar da mesma forma que os seres humanos, ele é um ser com afeição paternal. E sem dúvida, seu coração se entristece quando seus filhos não alcançam os níveis espirituais que poderiam atingir com a ajuda generosamente fornecida pelos planos de realização espiritual e pelas políticas de ascensão dos mortais nos universos. A bondade infinita do Pai é algo que a mente finita do tempo não pode compreender completamente. Por isso, sempre deve existir algum tipo de contraste com o mal relativo, não o pecado, para que todas as fases da bondade relativa sejam efetivamente exibidas. A perfeição da bondade divina só pode ser percebida pela intuição imperfeita dos mortais, porque ela se destaca em contraste com a imperfeição relativa das interações entre o tempo e a matéria, nos movimentos do espaço. O caráter de Deus é infinitamente superior ao humano. Por isso, a natureza divina deve ser personalizada, como acontece nos filhos divinos, antes que possa ser compreendida pela fé pela mente finita do homem. Como compreender Deus? Deus é o único ser que não muda, que é completo em si mesmo e imutável em todo o universo dos universos, não tendo um exterior a ele, nem passado, nem futuro. Deus é energia com um propósito. O Espírito Criador e vontade absoluta são características que existem por si mesmas e são universais. Como Deus existe por si mesmo, ele é totalmente independente. A própria natureza de Deus é contrária a qualquer mudança. Eu, o Senhor, não mudo. Deus é imutável, mas até que você alcance o status do paraíso, não pode começar a entender como Deus consegue variar de simples a complexo, de uma única identidade a várias formas, de quietude a movimento, de infinito a finito, do divino ao humano, de unidade à dualidade e desta à trindade. Mas Deus pode,
de fato, alterar as manifestações de sua absolutidade, pois a imutabilidade de Deus não significa que ele é estático. Deus possui vontade, ele é vontade. Deus é o ser de autodeterminação absoluta. Não existem limites para suas respostas no universo, exceto aqueles que ele mesmo se impõe, e suas ações de livre-arbítrio são condicionadas apenas pelas qualidades divinas e atributos perfeitos que naturalmente caracterizam sua natureza eterna. Portanto, Deus está relacionado ao universo como ser de bondade suprema e ainda possui uma vontade livre de infinita criatividade. O Pai Absoluto é o Criador do universo central e perfeito e o Pai de todos os outros criadores. Deus compartilha características como personalidade e bondade com o homem e outros seres. Contudo, a infinitude da vontade pertence somente a ele. Deus é limitado em suas ações criativas apenas pelos sentimentos de sua natureza eterna e pelos ditames de sua sabedoria infinita. Deus escolhe pessoalmente apenas aquilo que é infinitamente perfeito, resultando na perfeição extraordinária do universo central. E embora os filhos criadores compartilhem sua divindade e até alguns aspectos de sua absolutez, eles não são inteiramente guiados pela finalidade de sabedoria que orienta a infinitude da vontade do Pai. Portanto, na ordem dos filhos Micaéis, o livre-arbítrio criador torna-se mais ativo, mais plenamente divino e quase supremo, se não absoluto. O Pai é infinito e eterno, mas negar a possibilidade de sua autolimitação voluntária seria negar o próprio conceito da absolutez de sua vontade. A absolutez de Deus permeia todos os sete níveis da realidade universal, e toda a extensão de sua natureza absoluta está sujeita à relação do Criador com a sua família de criaturas no universo. A precisão pode caracterizar a justiça trinitária no universo dos universos, mas em todos os seus vastos relacionamentos familiares com as criaturas do tempo, o Deus dos universos é motivado por sentimentos divinos. Em primeiro e último lugar, eternamente, o Deus infinito é um Pai. De todos os títulos possíveis pelos quais ele poderia ser conhecido, fui instruído a retratar o Deus de toda a criação como o Pai Universal. Em Deus, o Pai, os atos de livre-arbítrio não são motivados apenas pelo poder, nem são guiados somente pelo intelecto. A personalidade divina é definida pela presença do Espírito e se manifesta aos universos como amor. Portanto, em todas as suas interações pessoais com as criaturas dos universos, a primeira fonte e centro é sempre e consistentemente um Pai amoroso. Deus é um Pai no sentido mais profundo da palavra. Ele é constantemente impulsionado pelo idealismo perfeito do amor divino, e essa natureza amorosa encontra sua expressão mais forte e sua maior satisfação em amar e ser amado. Para a ciência, Deus é a primeira causa. Para a religião, é o Pai Universal pleno de amor. Para a filosofia, é o único ser que existe por si mesmo, não necessitando de nada nem ninguém para existir. Mas, generosamente, ele confere a realidade de existência a todas as coisas e seres. No entanto, é necessário a revelação para mostrar que a primeira causa da ciência e a unidade autoexistente da filosofia são o mesmo Deus da religião, cheio de misericórdia e bondade, e dedicado a garantir a sobrevivência eterna de seus filhos da Terra. Aspiramos compreender o conceito do infinito, mas adoramos a ideia e experiência de Deus, alcançando, em qualquer tempo e lugar, os aspectos da personalidade e da divindade que se encaixam no nosso conceito mais elevado de deidade. A consciência de uma vida humana bem-sucedida na Terra nasce da fé daquele ser criado que ousa enfrentar cada desafio da existência, diante das limitações humanas, com a afirmação infalível: embora eu não possa fazer isso sozinho, dentro de mim reside alguém que pode e fará, uma parte do Pai Absoluto do Universo dos Universos. E essa é a vitória que vence o mundo, a vossa própria fé. Ideias erradas sobre Deus. A tradição religiosa é o registro, não muito bem preservado,
das experiências de pessoas que conhecem Deus ao longo da história. Mas esses registros não são confiáveis para guiar a vida religiosa, nem para fornecer informações verdadeiras sobre o Pai Universal. Essas crenças antigas foram quase sempre modificadas pelo fato de o homem primitivo gostar de criar mitos. Em Urântia, uma das maiores confusões sobre a natureza de Deus vem do fato de que os seus textos sagrados não conseguem diferenciar claramente as personalidades da Trindade do Paraíso, e nem essas personalidades das deidades do Paraíso e os criadores e administradores do universo local. Nos tempos antigos, com um entendimento limitado, seus sacerdotes e profetas não conseguiram esclarecer as diferenças entre os príncipes planetários, os soberanos dos sistemas, os pais da constelação, os filhos criadores, os governantes dos superuniversos, o Ser Supremo e o Pai Universal. Muitas mensagens de personalidades subordinadas, como os portadores da vida e diferentes tipos de anjos, foram apresentadas nos seus textos como se viessem diretamente de Deus. O pensamento religioso de Urântia ainda confunde as personalidades associadas da Deidade, da Trindade, com o próprio Pai Universal, chamando todos pelo mesmo nome. Os habitantes de Urântia ainda são influenciados por ideias antigas de Deus. Os deuses que aparecem nas tempestades, que tremem a terra com sua raiva e que castigam as pessoas com sua fúria, trazendo desastres e inundações, esses são deuses de uma religião primitiva, não os deuses que realmente vivem e governam os universos. Esses conceitos são resquícios de uma época em que as pessoas acreditavam que o universo estava à mercê de tais deuses imaginários. Contudo, o ser humano está começando a entender que vive em um ambiente de leis e ordens relativamente estáveis, em relação às políticas dos criadores supremos e dos controladores supremos. A ideia primitiva de acalmar um Deus irado, oferecendo sacrifícios para aplacar um senhor ofendido e tentar ganhar favores divinos através de sacrifícios, penitências ou mesmo derramamento de sangue, reflete uma religião muito atrasada e inadequada para uma era iluminada pela ciência e verdade. Essas crenças são altamente desagradáveis para os seres celestiais e os governantes divinos que servem e governam os universos. É ofensivo para Deus pensar, acreditar ou ensinar que o sangue inocente precisa ser derramado para ganhar seus favores ou para apaziguar uma ira divina que não existe. Os hebreus acreditavam que sem derramamento de sangue não haveria perdão dos pecados. Eles ainda não haviam abandonado a velha ideia pagã de que os deuses só poderiam ser satisfeitos com o derramamento de sangue. Mesmo que Moisés tenha representado um grande avanço ao proibir sacrifícios humanos e substituí-los, na visão simplória dos beduínos que o seguiam, por sacrifícios cerimoniais de animais. A entrega de um filho do paraíso em seu mundo foi parte do processo de encerramento de uma era planetária, e não algo necessário para conquistar os favores de Deus, mas sim um evento inevitável. Esse ato também marcou a etapa final pessoal de um filho criador em sua longa jornada para alcançar a soberania experiencial do seu universo. Que grande distorção do caráter infinito de Deus é a ideia de que seu coração paternal, supostamente frio e severo, não se sensibilizava com os sofrimentos e desventuras de suas criaturas, e que sua misericórdia só seria oferecida ao ver seu filho inocente sofrer e morrer na cruz no Calvário. No entanto, os habitantes de Urântia estão começando a se livrar dos antigos erros e das superstições pagãs a respeito da natureza do Pai Universal. A verdade sobre Deus está sendo revelada, e a humanidade está destinada a conhecer o Pai Universal, em toda sua beleza de caráter e riqueza de atributos que o Filho Criador tão bem exemplificou ao viver em Urântia como o Filho do Homem e Filho de Deus. Nasceu um propósito eterno,
um plano divino em mistério imerso. O Pai em sua glória, com amor tão terno, criou o universo, um lar tão diverso. Sob as estrelas, onde os sonhos flutuam no ar, o livro de Urântia nos ensina a amar. No sussurro o vento vem nos revelar, Deus é amor, e em seu amor vamos navegar. Na natureza vemos sua face alterada, imperfeita aos olhos de quem não sabe amar. Mas mesmo na dor, sob as estrelas, onde os sonhos flutuam no ar, o livro de Urântia nos ensina a amar. No sussurro o vento vem nos revelar, nosso Pai, seu amor é nosso lar.